E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Júnior Souza e estou aqui para trazer mais um vídeo da nossa série voltada para o mercado de gols. A linha abordada hoje vai ser a linha de 1.5, sempre fazendo aquele paralelo entre o over e o under, beleza? Antes de começar a explicar para vocês detalhadamente como é que funciona essa linha, eu vou pedir para você deixar o like, também se inscrever no canal caso você não seja inscrito e não esquece de ativar o sininho das notificações, que é para você ficar a par de tudo o que acontece por aqui, beleza? E também deixa a sua opinião aí nos comentários, deixa a sua dúvida aí nos comentários, como eu falo sempre, a sua opinião, o seu feedback é muito importante para a nossa evolução, beleza? Então vamos lá, pessoal. Essa linha, né, de 1.5 que a gente vai abordar hoje, ela não tem muita diferença, né, entre casas europeias, casas asiáticas. Então, normalmente ela está da mesma forma que ela está numa casa europeia, ela está numa casa que trabalha mais focada no mercado asiático. Então não tem muito o que falar sobre isso. Já a nossa mensagenzinha, vou aqui de novo bater na tecla, lembrando para vocês, principalmente para o pessoal que chegou agora nas apostas esportivas, que over significa acima e under significa abaixo, beleza? Então vamos lá, pessoal, essa linha de 1.5. Digamos aí que você entrou no over 1.5, no caso acima de 1.5 gols. Você entrou no over 1.5. Se essa partida não saiu nenhum gol, a sua aposta é perdida. Anota aí o red na planilha. Se essa partida saiu um gol, a sua aposta também é perdida. E se essa partida sair dois gols ou mais, aí sim a sua aposta é ganha e anota o win na planilha. Beleza? Exemplificando aqui em placares para vocês entenderem melhor. Você entrou no over 1.5. Se essa partida terminou 0 a 0, você tem um red, beleza? Se essa partida terminou 1 a 0, você tem red. Se essa partida terminar 1 a 1, 2 a 0 ou qualquer placar que seja acima de dois gols, aí sim a sua aposta é ganha, você tem um win, beleza? Agora vamos para o under, né? No caso, o abaixo. Você entrou no under 1.5. Se essa partida não sair nenhum gol, você tem o win. Se essa partida sair um gol, você também tem o win. Se essa partida sair dois gols ou mais, aí você tem um red e anota o red na planilha. Exemplificando aqui em placares. Você entrou no under 1.5, no caso, abaixo de 1.5. Essa partida terminou 0 a 0, 0 a 0, não saiu gols, a sua aposta é ganha. Se essa partida terminou 1 a 0, como saiu só um gol, a sua aposta também é ganha. Agora, se essa partida terminou 1 a 1, ou 2 a 0, ou qualquer placar que seja acima de dois gols, aí a sua aposta é perdida e assina o red na planilha, beleza? Então, pessoal, o vídeo de hoje é esse. Essa é a linha abordada, a linha de 1.5. Lembrando sempre, o over é acima e o under é abaixo, tá bom? Muito obrigado por acompanharem aqui. Deixa o like, deixa a sua opinião aí nos comentários. E caso você não seja inscrito, se inscreve e ativa o sininho das notificações, beleza? Fiquem com Deus e até a próxima. Valeu!